para transmitir mais uma transmissão do MK Game junto com vocês. Vamos lá. Segundo dia jogando. Vamos fazer mais uma corrida. E aperfeiçoar o carro aí. Ai, filho da mãe. Ai, ixi, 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 ixi. Ai, ai, foda, foi o poste. Vamos. Bati o campeão. Bati. Neste. Assisti o videozinho pra bônus. Uai, que deu? Bom, vamos lá. Tem outra corrida. Acho que é a última do circuito. Vamos lá. Tá ficando com esse duro gritando. Bora, você tem que ganhar. Isso aqui é que nem de Fort Speed. Parceiros na descrição do canal. Boa pergunta. Ele não vai receber a mensagem no de reconfiguração porque não tem internet. Ah, você recarregou o celular? Bora, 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 bora. Ganhei.
Japão, aí está mais uma conquista. Aumentar aqui, aumentar aqui, aumentar aqui e aqui. Essa aqui que eu tô pagando, que eu não tenho interesse. Dá raiva de jogar esses jogos aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.